Fala galera, tudo beleza? Aqui é o Diego Pontes, produtor do On Loop, com o quarto vídeo da série BandLab, e hoje eu vou ensinar para vocês como importar arquivos de fora, loops de fora do BandLab, ou simplesmente um arquivo, e também como fazer automação de volume e quaisquer outras automações que possam vir a ter dentro do programa. Então, eu poderia, da minha pasta aqui por fora, jogar diretamente aqui dentro. Como eu criei um canal aqui já só para deixar o volume dele um pouquinho mais baixo, eu vou simplesmente arrastar esse arquivo tranquilamente e a gente vê que de fora ele já trouxe para cá, não teve nenhuma dificuldade. Mas ó, galera, uma dica é tentem utilizar o mínimo de coisas que vocês puderem de fora do BandLab ou, se possível, utilizar arquivos que vocês tenham muita certeza dentro dele que valem a pena, porque o BandLab ele funciona com os arquivos dele sempre em sincronia um com o outro, que com a chamada quantização. Agora, quando a gente traz um arquivo de fora, o BandLab não faz essa quantização e por esse motivo a gente não consegue, por exemplo, encurtar esse arquivo ou alongar esse arquivo, preservando a qualidade de áudio. A gente só pode cortar ele assim ou fazer o loop dele assim. Mas ainda assim não é o suficiente para que isso seja totalmente próprio para isso. Então eu vou dar um copiar e colar e vamos deixar sempre nas nossas viradinhas esse timbre aqui. Então, simples assim, a gente já conseguiu colocar um arquivo de fora, um impactozinho, e para esse volume aqui a gente conseguir dar uma modificada mais legal nele, mais interessante, já que ele está se estendendo um pouquinho demais do que eu gostaria. Então eu vou clicar nesse botãozinho aqui em cima, que é o botão de automações. Então, como em qualquer DAW, eu posso criar um ponto de volume aqui. E nesse ponto eu vou deixar ele mais em menos 6, mais ou menos. E colocar um para menos infinito quando ele estiver aqui embaixo. Então, quando eu der o play nisso daqui agora, ele ainda não ficou muito bom. Eu quero que o som corte totalmente quando ele estiver aqui. Então, vamos trazer esse volume para cá e a automação vai ficar um pouquinho mais agressiva. Então, aqui eu vou fazer a mesma coisa novamente. Então, criei uma bolinha ali aqui para manter essa linha embaixo. Trago essa aqui de volta para o menos 6 decibéis. Perdão por essa notificação, gente. E trago o volume para menos infinito aqui novamente. Então, beleza, temos nossos dois impactos aqui já funcionando de maneira satisfatória. E agora, para dar uma dinâmica mais na música, a gente vai pegar esse tecladinho aqui que eu fiz anteriormente em outros vídeos e eu vou automatizar o pan dele. Para você que essa é a sua primeira aula e sua primeira videoaula e não sabe o que é pan, pan é basicamente a automação de volume para esquerda, da direita para esquerda no seu fone de ouvido. Então, quando ele está no zero, ele está no centro, e quando ele estiver em qualquer coisa fora do zero, ele vai ser ou mais para esquerda ou para direita. Então, eu vou fazer uma automaçãozinha aqui bem aleatória mesmo, trazendo, e a gente vai ouvir esse resultado, como que ele fica até o final.
consegue perceber que só fazendo uma pequena automaçãozinha aqui bem aleatória, essas notas elas já começam a se mover de um lado para o outro no fone de ouvido ou no estéreo do ouvinte. E isso já dá uma dinâmica bem a mais, deixa o som mais fluido, mais vívido, mais bonito. E com isso vocês podem fazer literalmente em qualquer uma dessas trilhas. Então, esse vídeo é um pouquinho mais curtinho que os outros, gente. Mas basicamente pelo vídeo de hoje é isso. Então, muito obrigado pela atenção de todos e até a próxima. Tchau!